E fala galera, beleza? E hoje nós estamos mais em um vídeo. E no vídeo de hoje, estamos aqui no Jogo do Urso, o Super Bear Adventure, para mais um vídeo. Hoje é um vídeo que vocês tanto me pedem, só comenta isso: Jogo do Salve 19! Aê! Então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, porque vocês pedem Jogo do Salve, mas não deixa o like. Tem que deixar o like pra gente fazer, porque quando tem muito like, a gente faz de novo, galera. Mas agora assiste o vídeo e não deixa um like. Não custa nada, é de graça. É só apertar no botão do like e pronto. Para esse Jogo do Salve, produção preparou uma coisa aqui que eu não sei o que que é. Então, ó, bora ver o que que é. Uma estátua gigante? Uma estátua dourada gigante? O que será que a gente tem que fazer nesse Jogo do Salve, galera? Ok. Não é ilusão. Dá pra tocar nela. Olha isso aqui. Ouro. Ouro de verdade. Será que é? Essa é a estátua que os mochileiros estavam procurando com um navio? Pode ser, né? Ok, ó. Vamos subir. Sobe na cabeça. Pra quem sempre quis ver a estátua dourada de perto, vai ver agora. Pera aí, vamos subir. Em cima da cabeça da estátua. Ela é basicamente... é uma estátua de um urso, mais feita de ouro. Igual aquela que tem no deserto, Bimotep, só que aquela é feita de areia ou de... tijolos de areia, não sei. Então até agora eu não sei muito bem o que que tem que fazer, não. Então bora procurar. Galera, o que que é aquilo ali? É uma chica? Vamos lá ver. Não é chica não. Então hoje nós vamos ter que libertar as estátuas de ouro que estão presas. Bate, bate, vai, vai. Não funciona. Parece que hoje vai ser difícil e vamos ter que encontrar essa chave primeiro. Deixa o seu like aí pra a gente conseguir logo e pra ver quem vai ganhar o primeiro salve. Vamos ver se essas chaves comuns vão funcionar. Ok, bora pular. Opa. Aqui é uma estátua de ouro. Então, ó, pula. E peguei. Peguei uma chave. Será que essa aqui vai funcionar? Não. Meu Deus, hoje a produção deixou o desafio muito difícil. Salvei esse urso aqui pra não ficar me atrapalhando. Agora bora voltar e bora procurar a chave. Então, já que não deve ser essas chaves comuns, deve estar em algum lugar essa chave. Mas primeiro vamos ver aonde tem jaulas dos ursos de ouro pra a gente depois procurar a chave. Mas antes, bora dar uma explorada no mapa, né, galera? Eu sei que você pode falar: ah, Davi, mas você já explorou faz tempo. Então, temos que ver se tem estátua escondida até fora do mapa, pode ser. Estranho essa sombra. Galera, o que que é isso? Tem alguma coisa no céu. Depois a gente vê isso. Vamos procurar as jaulas. Ah, já tem uma aqui. Tem uma jaula com um urso de ouro aqui escondida. Então com essa aqui são três jaulas. Ok, então com aquela ali é três jaulas. Vamos ver se tem mais no mapa, né, galera? Pra depois a gente procurar a chave. Pô, vamos lá. Vamos ver aqui em cima. Ah, achei! Aqui, ó. Mais uma. Bora ali naquele esconderijo secreto pra ver se tem. Opa! Já vendo de longe, ó, parece que não tem. Não tem. Mas bora ver. Mas essa sombra gigante aqui tá atrapalhando minha visão. Tá parecendo uma pista. Como que a gente vai chegar lá? Eu não sei, porque a produção falou que não é pra gente usar os poderes. Ah, mais uma aqui. Meu Deus. Até que as jaulas não tão difícil de achar. Agora eu quero saber aonde a chave vai estar. Ok, achei mais uma aqui na doca do golem. Doca do golem. Aqui, ó, não funciona, sem chave, né?
Meu Deus, será que ninguém hoje vai ganhar salve? Ó. Vamos ver dentro das casas também, né? Nessa não tem. Aqui não tem. Então bora pra próxima. Vamos ter que, infelizmente, ver todas as casas. Aqui, ó, nessa parte eu já vi quase todas as casas. Achei, finalmente! Uma jaulinha. Mas nada da chave, nada. Uma jaulinha, mas nada da chave. Já olhamos tudo, agora vamos atrás da chave. Onde pode estar? Nessa casa aqui? Não. Seria muito simples. Galera, o que é aquilo ali? Uma cabeça de uma rena? É aquela cabeça da rena do desafio, galera. Dá um zoom aí, produção. Então deve ter alguma coisa a ver com aquela coisa que está ali em cima, né? Muito estranho. Então esse aqui é um jogo do salve com puzzles. Pra você fazer, vai demorar um pouco, hein? Ó, essa caverna aqui a gente não foi ainda, então bora lá! Bom, vamos... Ó, e vai deixando seu like aí, se inscrevendo no canal, nada aqui. Ó, parece que não tem nada, mas bora subir. É, não tem nada, infelizmente. Meu Deus, tá... Galera, o que que é isso? Uma alavanca? Uma alavanca aqui? Eu não me lembro que existe alavanca aqui, não. Neste lugar. Bora acionar, né? Tá acontecendo alguma coisa lá fora, galera. Meu Deus! Tá tremendo, tá tremendo. Eu acho que aconteceu alguma coisa lá fora. Vamos lá ver. Ó, bora lá, nadar! Espero que a gente encontre essa chave logo. Quero logo salve. O que que é isso? Uma pista? Meu Deus! Uma pista de kart. Então aquela alavanca baixou essa pista. Está indo lá para aquele lugar. Bora lá. Ah, meu Deus, não tem kart, então vamos ter que ir a pé. Oh, meu Deus, bora lá. Será que a gente vai conseguir andar esse looping, galera? Looping, será que a gente vai conseguir... cair. Olha, galera, aqui, ó, essa casa. Tá bem pertinho da casa, mas não dá pra ver o que que tinha. É uma cabeça mesmo. Não dá pra subir... eu não tô vendo chave nenhuma, galera. Onde deve estar? Vamos lá tentar pegar um kart pra gente conseguir ir lá. Peguei. Então, ó, bora lá. Eu achei que dava pra ir a pé, mas só dá pra ir de kart mesmo. Porque ele tem o poder de andar na parede. Ativou! Será que... Passei! Vamos lá! Vai! Temos que ver um lugar certinho pra conseguir. Olha ali! Vamos descer! Galera, tem alguma coisa ali, ó, se movendo na coroa. Dá um zoom aí, produção. É a chave! Meu Deus! Mas como que a gente vai conseguir ir lá? Olha a distância pra gente pular. Ué... Então, como que a gente vai conseguir? Bora lá! Vou tentar pular. A minha primeira chance vai ser tentar pular. Vai, um... Não! Voltei! Vamos pegar outro kart aqui. E acelera! Deixe o seu like, se inscreva no canal e bora lá! Bora tentar pular no meio do looping. Pra gente ver se a gente consegue, né? Vamos tentar cair naquela plataforma ali, ó. Um, dois, três. Pula! Uou! Oxi, o kart caiu? Conseguimos! Ok. Agora bora acelerar um pouquinho. Vamos lá. Eu acho que a gente não vai conseguir, galera.
Peraí, a gente vai voltar pro início. É. É mesmo. A gente voltou pro início. Vamos lá de novo ver. Oh. Ah, meu kart. Bateu. A gente temos que tentar pular daqui, ó. Vamos lá. Vamos. Vou frear. Pronto. 3, vai, vai, vai. Ah! A produção aqui me deu uns pontos a mais de super pulo. Então acho que agora a gente vai conseguir. Então, ó, vamos lá. Quem acha que a gente vai conseguir, deixa o seu like e se inscreva no canal. Ó, vamos lá. Agora a gente vai conseguir. Agora vai. Produção disse que só tem uma chance. E se eu não conseguir, ele vai tirar os pontos de Super B. Super pulo. Vamos lá. Vai, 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 vai. Aê! Peguei a chave. Conseguimos. Isso, isso. Agora, nosso objetivo é achar jaulas e libertar. Ah! Ali! Bora pra uma... procurar uma jaula. Aquela primeira, essa aqui. Tomara que funcione, né? E funcionou! Aê! Bora mandar os salves agora. A mãe do Noah pediu um salve pra ele. Ela disse que ele tem 4 anos e ama meus vídeos. Obrigado, Noah! E salve! E aqui em cima ela comentou: manda salve para Noah e Joyce. Salve, Noah e Joyce! Eu acho que eles devem ser irmãos, não sei. Mas salve pra vocês dois e obrigado por assistir. E alguém comentou aqui: Davi, manda salve pra meu irmão. Ele adora seus vídeos. O nome dele é Gael. Salve, Gael! E salve para Miguel, que sempre comenta no canal também. Galera, esse puzzle aqui foi a parte mais difícil. Mas a mais fácil agora é libertar os ursos. Pronto, é a mais fácil de toda. Na verdade, não é bem libertar. É só porque são estátuas. Então é só cumprir a missão mesmo. Tá livre! Segunda encontrada e libertada. Salve pra Rafael, ele pediu aqui, então salve! Esse comentário aqui é triste, galera. A Ana comentou, ela pediu salve pra ela e para o irmão dela, que é o Gustavo. E o cãozinho dela morreu, que o nome dele era Pirulito. Então salve Ana e salve Gustavo e vocês vão encontrar outro cãozinho. E F para Pirulito. Salve para Thalia, não poderia faltar, né? Salve. Agora bora procurar a terceira estátua. Vamos lá. Agora é fácil, galera. Muito fácil. Bora pular. A última está dentro de uma casa, pelo que eu lembro. Bora logo naquela da casa. Eu acho que é na última casa, né? Essa aqui é a única diferente que eu vi até agora. Ela é uma mini estátua e está em cima da mesa. Será que foi essa tartaruga que roubou? Mas eu estou aqui pra fazer meu trabalho, que é libertar essas estátuas. Pode ser que até a tartaruga comprou. Isso aqui é igual aquele troféu que a gente ganha no parkour, né? Ó, aê! Abri! Agora você pode pegar a sua estátua, tartaruga. Bora lá! Cada coisa que a produção me inventa, meu Deus. Alguém comentou aqui: Davi, qual é o dia do seu aniversário? 9 de dezembro. Salve para a Lívia, que sempre comenta nos vídeos. Então, salve, Lívia! Alguém comentou: salve, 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 salve. E não deixou o nome. Então, infelizmente, tá sem salve. Bora agora pra próxima estátua. Já vai deixando seu like. Ah, a próxima estátua que eu lembro tava lá no jogo. É jogo das bolinhas. Bora lá. É jogo das bolinhas. Ok, cheguei aqui. Pensei que não tinha parede invisível, mas ainda tem. Agora, essa aqui, galera, tá de lado. Parece que ela está caindo. Meu Deus. Ih, acho que vai cair. Alguém comentou.
comentou, sou novo no canal, então seja bem-vindo. Espero que você goste e curta nossos vídeos. E obrigado. O nome dele é Davi? O nome do canal dele é Davi Dino. Eu não sei se é Davi, mas salve Davi. Alguém comentou, sua mãe é a produção ou seu pai é a produção? É meu pai, galera. Minha mãe não é a produção, é meu pai. Já é uma dica pra vocês, hein? Não vou dar mais dicas, essa foi a única. Agora, bora procurar a próxima. Galera, a próxima tá ali em cima, que eu lembro. Mas bora olhar por aqui, vai que tem alguma coisa. Opa, vai. Enquanto eu estou chegando lá, vocês já vão deixando seu like. Opa! Aqui, ó. E... sai da minha cola, bicho! Deixa, vaz! E estátua! E olha, vamos dar uma olhada pra ver como que ficou essa pista aqui. Olha que bagunça! Ficou um pouco bugado, mas até que é legal. Agora vamos cumprir nossa missão. Pronto! E galera, vocês lembram de um outro mod que quando eu batia várias vezes, fechava e caía de novo, fechava e abria, só que nesse aqui que atualizou, não fica mais, só dá pra abrir uma vez. Salve para João Miguel. Ele tinha comentado sobre o segredo das tartarugas ninja, não tem lá na casa gigante, mas eu já fiz vários vídeos lá. Depois você entra no canal e vê, tá muito legal. E ele disse que assiste os meus vídeos desde 3 anos. Meu Deus, ele cresceu junto com a gente. Então, salve João Miguel. Depois do salve para João Miguel, agora o salve é só para Miguel. Ele comentou, oi Davi, meu nome é Miguel. Me dá um salve. Salve, Miguel! E agora vamos pra próxima, que eu lembro que tinha uma aqui. Vou acabar logo com esse bicho aqui, que eu não aguento esse barulho desse coelho. E é o bicho mais folgado do jogo, que se eu fico parado, ele pega e fica em cima da minha cabeça. Tá livre, estátua. Vou aproveitar e salvar aquele urso também, né? Ele já me respondeu algumas coisas, mas tá livre. Aquela pessoa que tinha comentado salve, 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 deixou o nome dela aqui, ó, Jorge Gabriel. Então, salve para Jorge Gabriel. Me dá salve. Oi, mas não deixou o nome. E o nome do canal é Yasmin. Eu não sei se é, então salve Yasmin. Agora ficou fácil, galera. Bora lá. Ah, sai. Aqui, ó. E... eu acho que a produção fez isso aqui pra ninguém entrar dentro da toca do golem. Deve ser que tá dormindo, né? Olha isso. Até que ficou bem legal. Ok, ó. E agora, como que eu vou entrar lá na toca do golem pra ver se tem alguma estátua lá? Vou aproveitar que a produção foi no banheiro e vou usar os poderes pra entrar. Pra quem sempre teve curiosidade de ver como que é essa descida, já bora mostrar aqui, ó. Olha como que é. Aí você cai na toca do golem. Olha aqui! Ah, então a produção colocou essa estátua aqui pra mim perder o desafio, porque eu não ia conseguir descer. Então, ó, tá livre. E eu acho que eu cumpri, né? O desafio, eu não sei. Ah, alguém comentou. Quem lê esse comentário vai ser abençoado. Amém, irmão! Alguém comentou aqui. Oi, Bavi Games. Bavi Games? Ele trocou o B... na verdade, o D pelo B. Meu Deus. Oi, Davi. Manda um salve para Matheus e o Isaac. Eles assistem todos os seus vídeos. Obrigado a vocês dois por assistir meus vídeos. Então, salve para Matheus e para o Isaac. Vocês lembram aquele vídeo do Bob Esponja que eu fiz? Eu pedi umas dicas para vocês... e alguém comentou aqui, a outra peça tá atrás da cachoeira. E realmente estava atrás da cachoeira. Obrigado. Galera, a produção acabou de falar pra mim que está faltando um. Mas onde está? Onde será que está? Eu já olhei em tudo.
tem que... Ou pode estar em algum lugar secreto. Galera, bora ver nessas casas dessa parte de cima aqui que a gente não viu ainda. A gente só viu da parte de baixo. Então, ó, bora... Essa aqui a gente já viu e não tinha, né? Ok, não tem aqui. Bora pra próxima. E vai deixando aí o seu like, né? Ok. Quem será que vai ganhar o último salve? Não é nessa casa, mas obrigado pela moeda. Tá acabando. E, quase. Vamos lá. E é a última casa, eu acho, né? Nada. Ué, galera, mas onde deve estar? Onde poderia estar? Um lugar muito secreto que pra eu não ia saber. Alguns centímetros depois... Aquele lugar debaixo da água que os bichos conseguem, pelo menos, sobreviver. É o único lugar pra essa última estátua estar. Vai nadando aí, Chica. Uou, super velocidade. Não, é a Chica que está nadando muito rápido. É aí! Finalmente! Produção está aqui emburrado porque ele achou que eu não ia conseguir. Achou errado. Olha isso, galera. Eu consegui! A produção achou que era esperta, mas esqueceu que eu sou o Davi Games. E eu libertei todas as estátuas douradas. A Thalia disse aqui que deu nota 10 para o mapa do Hub com a fábrica. É, realmente, o mapa do Hub combina com todos os outros mapas. Olha esse comentário aqui, galera, que legal. Oi, o Davi Games, meu nome é Gabriel e meu irmão é Gustavo. Amo você, o Davi Games. Muito obrigado, galera. Eu fico muito feliz quando eu leio esses comentários. E eu amo todos vocês aqui que estão inscritos no meu canal. Obrigado por assistir, por comentar e deixar like. Então, salve para Gabriel e salve para Gustavo.